Alberto, de calcanhar, que chegada do Paysandu, toque pro gol! Cearense abre o placar do Mineirão para explodir em alegria o torcedor do Paysandu. Um presente para o Leandro Cearense, um para o Paysandu, zero para o Atlético Goianiense. A bola ainda é do Paysandu. Tem dificuldades para manter a posse de bola. Ailon, Leandro Cearense, tenta a jogada individual, chutou, a bola vai entrando. Na raça, Leandro Cearense foi lá, brigou pela bola. O Paysandu faz 1 a 0 no Paraná, Carlos Ferreira. Augusto Recife para tocar, ele toca daí na frente para o Leandro Cearense. Bom toque, olha o Paysandu e a defesa do Douglas. Olha como trabalhou bem essa bola pelo meio, Paysandu. Um pouco mais avançada a marcação da equipe paranista. Leandro Cearense vem buscar a bola um pouco mais atrás, tenta a inversão ali com o Ailon. Consegue fazer o domínio, Alan. Caiu. A arbitragem marca falta para o Paysandu. Depois de um bom lançamento do Leandro Cearense. Leandro Cearense que veio buscar o jogo um pouco mais atrás. Fez o lançamento para o Ailon. Disputar a Série A do Campeonato Brasileiro em 2016. Outras quatro equipes brigam aí para não disputar a Série C. O Leandro Cearense arriscou de fora da área. Passa perto do gol do Wendel. Veja no replay, o Leandro Cearense quase surpreende o goleiro Wendel. E a bola sobrou para o Ailon. Ele pode dar o cruzamento. A bola para o Leandro Cearense. Gol! Leandro Cearense amplia o placar no Frasqueirão. Centroavante é para isso. Ele tá onde a bola chega, em boas condições para concluir. Tá aí o atacante do Paysandu.